Capítulo 6. Enquanto eu me entregava a essas reflexões sobre o triunfo demasiado perfeito do homem, a lua cheia, amarela e encurvada, apontava ao nordeste em meio a um lago de luz prateada. Lá embaixo, os pequeninos seres deixaram de agitar-se, uma coruja voejou silenciosamente e eu comecei a tremer com o frio da noite. Resolvi descer e procurar um lugar onde pudesse dormir. Procurei com os olhos o edifício que eu já conhecia. Depois, o meu olhar passeou pelas cercanias até a estátua da esfinge branca, sobre seu pedestal de bronze, que se destacava cada vez mais à medida que a luz do luar se tornava mais brilhante. Podia ver também a bétula branca ao seu lado, e o emaranhado de rododendros, escuros sob a luz pálida, e o pequeno relvado. Olhei para este mais uma vez, um frio me desceu pela espinha, pondo fim à minha serenidade. Não, disse comigo mesmo, obstinadamente. O relvado não era esse. Mas era esse, pois a face branca e leprosa da esfinge estava voltada para ele. Podem vocês calcular o que senti quando adquiri a plena convicção do que se sucedera? Não, não podem. A máquina do tempo havia sumido. Instantaneamente, como se tivesse recebido uma chicotada no rosto, ocorreu-me a possibilidade de perder minha própria época, de ficar abandonado nesse novo mundo. Este simples pensamento me acutilou como uma verdadeira dor física. Senti um aperto na garganta e a respiração sufocada. Um momento depois, vi-me presa do terror e corri desabaladamente, descendo a colina aos saltos. Levei um tombo violento, caindo ao comprido, e fiz este ferimento no rosto. Não parei para estancar o sangue. Continuei a correr e a saltar, sentindo na face e no queixo um fio quente a escorrer do corte. Durante todo esse tempo, eu ia falando para mim mesmo. Eles a afastaram um pouco do lugar e a esconderam sob os arbustos, mas continuava a correr com todas as minhas forças, porque durante esse tempo todo, com a certeza que às vezes acompanha um terror excessivo, eu sabia que essa afirmação era uma loucura. Sabia instintivamente que a máquina havia sido carregada para fora do meu alcance. Minha respiração era difícil. Penso que cobri a distância entre o topo da colina e o pequeno relvado, 2 milhas talvez, em 10 minutos. E não sou mais nenhum jovem. Aos berros, eu amaldiçoava minha irrefletida confiança ao largar a máquina, e com isso perdi ainda mais o fôlego. Gritava e ninguém me respondia. Ninguém parecia mover-se naquele mundo iluminado pela luz da lua. Quando cheguei ao relvado, meus piores receios se confirmaram. Não havia o menor vestígio da máquina. Senti-me gelado por dentro, como se fosse desfalecer, ao ver aquele espaço vazio. Pus-me a correr furiosamente em volta, como se a máquina pudesse estar escondida em algum canto, e de repente parei, apertando a cabeça com as mãos. Por sobre mim, em seu pedestal de bronze, branca, o rosto escalavrado brilhando ao luar, alteava-se a esfinge. Parecia zombar de meu desespero. Poderia consolar-me imaginando que as pequenas criaturas haviam guardado a máquina em algum abrigo, não estivesse eu convencido de que eram física e intelectualmente incapazes disso. E era isso o que me aterrava, a suspeita de algum poder até então desconhecido, sob cuja intervenção meu invento havia desaparecido. No entanto, de uma coisa eu estava certo. A menos que em outra época qualquer se tivesse produzido uma exata duplicata, a máquina não podia ser posta em movimento no tempo. O sistema de alavancas, eu lhes mostrarei mais tarde como funciona, evitava que, quando retiradas, alguém pudesse acioná-la. A máquina tinha sido carregada e estava escondida, somente no espaço. Mas então, onde estaria? Penso que fui tomado de um acesso de loucura. Lembro-me de ter corrido alucinadamente por entre os arbustos que rodeavam a esfinge, assustando um pequeno animal branco que, à claridade do luar, me pareceu um veadozinho. Lembro-me também de ter ficado até altas horas da noite rebentando os arbustos com os punhos fechados, até sentir os dedos machucados e sangrando.
Depois, soluçando e perdido de angústia, desci até o grande edifício de pedra. A grande sala estava às escuras, silenciosa e deserta. Escorreguei no piso desigual e caí sobre uma das mesas de malaquita, quase quebrando uma perna. Acendi um fósforo e dirigi-me para o interior, atrás das cortinas poeirentas de que antes lhes falei. Havia ali uma segunda grande sala coberta de almofadas, sobre as quais dormiam, creio que umas 20 daquelas criaturinhas. Não resta dúvida de que devem ter achado meu segundo aparecimento muito esquisito, porquanto irrompia em meio à quietude das trevas, com gritos inarticulados e erguendo a chama de um fósforo, pois nem mais deviam saber o que eram fósforos. Onde está minha máquina do tempo? Pus-me a vociferar como uma criança zangada, agarrando-os e sacudindo-os um depois do outro. Alguns riram, mas quase todos ficaram realmente assustados. Quando os vi de pé em torno de mim, dei-me conta de que estava cometendo o maior desatino possível naquelas circunstâncias, procurando reavivar neles a sensação de medo. Porque, raciocinando com base no seu comportamento durante o dia, era de supor que, para eles, o medo era uma coisa esquecida. Bruscamente, jogando fora o fósforo e tropeçando em um Eloi que estava em meu caminho, precipitei-me pelo salão de jantar e saí para a noite banhada pelo clarão da lua. Ouvi gritos de terror e o ruído dos passos desencontrados dos pequeninos pés correndo de um lado para o outro. Não me recordo de tudo o que fiz, enquanto a lua vagueava pelo céu. Acredito que foi a natureza imprevista de minha perda que me pôs como um louco. Senti-me irremediavelmente separado de todos de minha espécie, um animal estranho no mundo desconhecido. Devo ter perambulado sem destino, gritando imprecações contra Deus e a sorte. Guardo a lembrança de um terrível cansaço, enquanto essa noite de pesadelo ia passando, de ter procurado em lugares impossíveis, de haver tateado por entre as ruínas iluminadas pelo luar, tocando em estranhas criaturas escondidas na escuridão, e, por fim, de me ter deitado no chão perto da esfinge e chorado desesperadamente, pois só me restava a minha própria desgraça. Então adormeci, e quando despertei, já era dia claro e um casal de pardais saltitava na relva perto de mim.